Indígenas fecham ferrovia e trem de passageiros deixa de circular. O trem de passageiros deixa de circular por 2 dias na estrada de ferro Carajás. TV Baldão no YouTube, se inscreve, comente e ative o sino para receber as próximas reportagens, hein? Nesta quinta-feira e sexta-feira, dias 25 e 26, o trem de passageiro da estrada de ferro Carajás, operado pela mineradora Vale, não circula. Isso porque 2 comunidades da terra indígena, Mãe Maria, fizeram um protesto às margens da ferrovia, impedindo. Com isso, a mineradora Vale resolveu não circular com o trem de passageiros, que às segundas, quintas e sábados sai bem cedo de São Luís, com destino a Parauapebas, passando por Marabá. A reportagem recebeu a informação do fechamento da ferrovia por volta das 6 da manhã e acionou o setor de imprensa da Vale, que só foi confirmar o fechamento da ferrovia às 10 horas e 30 minutos, depois que já havia feito a negociação com os indígenas. A estrada de ferro foi liberada. A reportagem também tentou descobrir qual a pauta dos indígenas da terra indígena Mãe Maria, localizada em Bom Jesus do Tocantins, mas os vários caciques consultados disseram que suas aldeias não participaram do movimento e desconheciam quais aldeias fizeram o protesto. É, meus amigos, aí realmente deve ter causado grandes transtornos aí o pessoal que depende desse trem de passageiros. E a TV Baldão no YouTube, se inscreve e deixa sua opinião.